Boa noite! Noite fresquinha em Poço de Caldas. Tá com frio? Eu tô. Então pega naquela água ali, vai lá, põe a mão. Põe a mão. Tá saindo fumaça, olha. Tá. Ah. Hã? Uhum. Tá quentinha? Uhum. Bebe? Quentinha demais. Hã? Essa água pode ser. Pode. É potável. É. Ela dá umas águas top aqui de Poço de Caldas. De um, bem quentinha. De alguns lugares aí, a bonita pracinha aqui, ó. Aqui tô na pracinha dos macacos aqui, ó. O nosso aqui também, ó lá, ó. Cada região aqui de Poço de Caldas tem um... Tô lembrando aqui de Poço de Caldas. Tô lembrando aqui de Poço de Caldas. Vem cá. Seu maridão aqui era jovem. Na época eu sofria de fazendo entrega aqui. Me pensa no rapaz que sofreu aqui fazendo entrega. Nesse frio, dormindo dentro do baú. Minha história é muito linda, tá? Se fosse voltar tudo atrás de novo, eu queria voltar. E voltaria com muito amor. A fazer tudo, né? Aí eu sempre falava, um dia eu vou ser verdureiro, eu quero viajar, sem pôr a mão em nada. O meu sonho era quando sair com uma, duas entregas, aquilo ali era a maior alegria. Sabe que esse pacotão de nota aí? Um abraço pra galerinha dos 3/4 que faz entrega aí. Muito bonita aí a cidadezinha. Muito legal, tem um riozinho aí, ó. Depois eu vou ver se eu consigo ir nos pontos turísticos aqui de Poço de Caldas, né, pra guardar também um pouquinho disso aí, mostrar a Cristal aí. Positivo, nós estamos hospedados aqui na frente aqui, ó, no balneário. Tamo aí, firme e forte. Bora? Bora. Depois, você jantou, né? Aí eu falei com ela, vamos jantar? Porque depois do jantar ali, a gente tem que fazer uma caminhada, porque a barriga tá crescendo. Mas eu como, ó. O cabelo tá caindo, a barriga tá crescendo, a barba tá grande, mas mesmo assim... Diz ela que ainda ama eu desse jeito mesmo, né? O amor é cego. É, dos gordinhos que elas gostam. Tamo junto. Amanhã vamos fazer mais um dia aqui na cidade. E vamos esperar, né? A carroceria aí lavar bem devagar. Fala, galera. Olha aí. Quero mandar um abraço aí pro nosso amigo aí, Wagner. Wagner, ele é representante da empresa camponesa aí. Olha aqui. Chegou pra gente aí. Hã? Só gratidão mesmo aí pela essa galera massa aí, pelo carinho aqui, olha. Que delícia, ó. Esse aqui é queijo frescado, de bacon, ó, e de cheddar. E esse, hein? Ó, esse aqui é de cebola. Vou experimentar esse aqui, deve ser uma delícia, esse queijo também. E essa coisa aqui que eu vi aqui, ó. Aonde você encontrou? Nossa, eu fui louco pra encontrar isso aqui, cara. Você acertou em cheio, cara. Eu sou apaixonado por Imbaré, cara. Você não tá entendendo, não. Olha aqui, essa bala de chocolate Imbaré aqui, cara. Olha, eu tinha sumido do mapa. Ô, Wagner, onde você encontrou? Muito obrigado mesmo aí pelo carinho de cada um com a gente aí. Mandar um abraço também pro seu Fernando. O seu Fernando é lá de São Gonçalo, eu acho que é Taboraí, né? Do Rio de Janeiro aí, que tem boxe aí também. Seu Fernando, ele tá aí. Quem sabe, qualquer dia nós vamos fazer umas carradas pro senhor aí. Falou, seu Fernando, um abraço pro senhor aí, pra toda a galera do Rio de Janeiro e do Brasil. Tem que botar na geladeira, amor. Bota na geladeira ali. Uhum. Ah, Cristal, aí. Você gosta disso aqui? Claro. Ó. Top demais. Mas é isso aí, galera. Só gratidão a todos vocês aí que nos acompanham, né? Muito obrigado pelo carinho de cada um. Mandar um abraço também aí pro pai do Júlio aí, seu Nelson aí de Curitiba, que tá fazendo aniversário. Parabéns para o senhor. Faz parte da família, todos vocês da família. Pra Thaís Maier,
Thaís Alexandre e seus filhos, eu esqueci o nome, mas para toda seus filhos aí de Três Cachoeiras, essa galera massa aí, tá bom? Tá bom, Thaís? Tá bom, Alexandre? Qualquer hora se encontramos aí. Vai ser só motivo pra sair e tomar um café no Três Cachoeiras. Tamo junto. Olha, eu vou te falar, eu falo até o nome dos boi. Esse cara, o mineirinho aí que tombou o caminhão. Rapaz, o cara tá quebrado de trás pra frente e tá arrumando o caminhão de... Parece que é filho de empresário, é carroceria nova, é roda, é... Lameirão de mil e poucos conto, puff, rapaz, não cabe não, moço, pra quem tá 5 meses parado, sem ganhar uma pataca no bolso, né? A gente tá no meio do mundo, a gente sabe. Mas vende uma coisa que não existe, viu, Ailton? E ilude muita gente, viu? Até a gente que é mais vivida, a gente fica meio assim, mas dá certo, lá no final dá certo. Mas a bronca é pesada, viu? É isso aí, galerinha! Quem aí é filho de empresário como eu? Hã? Fala aí, deixa seu comentário se você é filho do rei. Eu sou filho do rei, sou filho do maior empresário mundial. O meu pai é muito rico mesmo, falou a verdade. Muito obrigado aí, meu senhor. Muito obrigado a você que me acompanha, muito obrigado pela sua audiência. Tamo junto! É isso aí, galera. Eu fico... fortalecido com essas coisas, né? Eu coloquei aí pra vocês verem aí o quanto me fortalece, o quanto vê, né, que a gente tá crescendo, que a gente tá conseguindo chegar aos nossos objetivos, né? É, eu fico muito feliz de poder saber que Deus tem, né, me feito coisas maravilhosas na minha vida. A cada dia eu sempre acreditei, eu busquei por isso. Quem conhece a minha história sabe muito bem, né, de onde tudo começou, como que é a minha vida. Então eu só tenho a dizer que isso só me fortalece. E eu gosto de colocar assim, aí muita gente fala assim, não dá ênfase a isso não, Carlinhos. Eu vou dar sempre sim. Ele não quer o Ibope? Ele não quer aparecer? Vamos colocar ele pra aparecer, ué. Tá bom, meu amigo? É isso aí, ó. Tá aí, você queria, né? O que você mais queria tá aí. Isso não me incomoda, isso me faz feliz. Isso me faz acreditar que cada dia o meu rei, o meu pai é empresário maior do mundo. E tamo junto. E é isso aí, ó. Como eu tenho que dizer pra vocês, ó. Né? Hoje estou aí com esse caminhão aí, graças a Deus, igual eu sempre falei, nunca escondi, dinheiro a gente não tem, crédito a gente tem, nome limpo a gente tem, procura saber sobre o meu nome, né? Aonde eu vou, graças a Deus eu tenho crédito, eu tenho nome e graças a Deus minhas contas estão em dia, graças a Deus estou com um caminhão aí, a gente tombou, né? Engraçado, quando eu tombei eu recebi muitas elogios, né? Engraçado, é isso, né, galera? Quando a gente tomba, lógico que muita gente boa, vocês aí do bem, eu sei quem são os do bem, mas é engraçado que as críticas não vêm, né? Elas não vêm porque você tá lá fudido, você tá na merda, você tá afundado, você tá quase no fundo do poço, né? Como eu fiquei de cadeira de roda, né? Não tinha crítica, né? Só elogios. Mas quando você começa a se destacar, a dar a volta por cima, aí vem as críticas. Isso só fortalece, entendeu? Então é isso aí. Que bom, como Deus é maravilhoso, eu tô dando a volta por cima, né, sem querer humilhar ninguém, sem pisar em ninguém, sem pedir nada a ninguém, né, as prestações do meu caminhão tá aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, quanto eu pago, vou mostrar pra vocês quanto que eu pago, de um caminhão hoje que vale 600 mil reais, depois de pronto ele vai valer 600 mil ou mais, porque o preço que tá caminhão, né, então assim, graças a Deus, né, pode ter certeza, pode, alguém que tá aqui nesse canal, que me assiste, qualquer um, pode perguntar se eu bati na porta de alguém pra pedir algo. Ou, vão me dar isso, ou vão fazer parceria disso, ou vão fazer daquilo. Graças a Deus, pra me gravar, não fazer nada, mas só gratidão. Que bom que eu tô conseguindo, né? Porque o meu pai é rico. Então, assim, só tenho gratidão demais, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, no finalzinho do vídeo, vou mostrar quanto que eu pago de um caminhão que vale 600 mil reais. Graças a Deus, se eu vender ele hoje, né, e quitar o que eu devo, ainda sobra dinheiro, bem dinheiro pra me dar uma entrada e comprar um novo e fazer tudo de novo. Mas eu, é o caminhão do meu sonho, né, tô muito feliz porque tá da cor que eu quis, vai ficar daquele jeito e a gente vai trabalhar do jeito que eu quero. Eu vou batalhar muito por isso, né? Pra quitar, pra pagar. Então, assim, tô muito felizão mesmo aí. Eu nem acredito que hoje eu tenho uma ferramenta na mão de trabalho, né? Que vai valer mais de 600 mil reais, né? Então, é uma coisa que eu sonhei por isso. Como eu falei no vídeo, no início do vídeo,
Eu sou um cara que batalhei muito, já dormi dentro de baú, já trabalhei em pedreiro com Chevrolet velho. Se for preciso voltar tudo de novo, eu volto. Se for preciso acontecer tudo que aconteceu comigo, eu sei que Deus não vai deixar que venha um acidente, mas se tiver que voltar lá atrás para começar tudo de novo e recomeçar firme e forte com raiz, eu vou. Você pode ter certeza, com honestidade. Você pode ter certeza que tá aqui é com honestidade, com sinceridade. Quem me conhece sabe. Tenho os meus defeitos, como todo mundo tem. Mas sou um cara feliz de verdade. Sabe por quê? Porque Deus é contigo. Deus é comigo. Entendeu? E ele tem o pai dele quebrado. Por que você tem seu pai quebrado? Não. Seu pai não é quebrado. Você é filho do dono também. Você é filho do dono. Só que você não tá merecendo. Por isso que ele não tá te dando. Tá? Quando você merecer, ele vai te dar também. Porque o seu pai é rico. O nosso Deus é o nosso pai. Ele é dono do ouro, da prata. Né? E com certeza... Ele sabe o merecimento de cada um, de cada um, de cada brasileiro, de cada ser humano. Faz o que você planta, você vai colher. Falei errado, mas estamos aí, firme e forte na pegada. Vou mostrar para vocês aqui quanto que é a parcela da nave. Né? A nave vai estar pronta, em nome de Jesus, se Deus quiser. O laranjão chamado sedução para me transportar daquele jeito que você sabe. Que você sabe aí que eu gosto de caminhão, tá no sangue, óleo diesel na veia. Nem que amanhã eu não precise mais depender do caminhão, mas eu dependo do caminhão sim. Nem que eu não precise mais, mas eu nunca vou abandonar e nunca vou sair, né? Nunca vou tirar a minha essência, nunca vou esquecer de onde eu vim. Tá bom, galera? Então é isso aí, tamo firme e forte, família, eu amo vocês demais. Amo vocês demais. Eu sei que isso aqui é insignificante, mas eu gosto de mostrar e vou estar sempre mostrando alguns, né, que... Com certeza é filho do dono, mas não merece. Não tá merecendo no momento, né? Porque tem esse tipo de atitude. Mas vou mostrar lá pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Quer ver? Vem cá. Isso aí, galera. Aqui, ó. Isso aqui é o meu boleto, né? Banco Mercedes-Benz. Aí o valor que o Carlinhos tem que pagar, né? Olha o vencimento. Venceu dia 18 de agosto, né? O vencimento dela, né? Então tá aqui, ó. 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 Foi paga? Tá paga. Sem juros, graças a Deus. Tá aí, ó. Seu aí, Cristal, também. Aqui, que você acabou... Eu mandei você pagar lá no Bradesco também. Aqui, ó. Risquei aqui meu CPF, meu CNPJ, meus dados, né? Mas tá aqui, ó. Meu nome aí, ó. Carlos Tadeu. E foi paga também. A desse mês agora também. Venceu dia 20, né? Então tá pago, graças a Deus. Né? Mas é isso aí, galera. Graças a Deus tá em dia até hoje. Graças a Deus. Pode ser que amanhã a gente atrase. Mas a gente vai honrar de novo. E eu tenho fé. Como eu disse, né? Meu pai é rico. Meu pai é empresário. Se eu não tiver, ele me dá. Entendeu, Graziana? Mas graças a Deus é isso aí. Muita gente me aconselhou. Ah, pede dinheiro na internet. Ah, faz isso, faz aquilo. Pega com isso. Não, graças a Deus, cara. Pode ter certeza que foi fruto do meu trabalho, fruto do meu suor. Honestamente, com certeza foi honesto. E tá sendo honesto até hoje e vai ser honesto. Porque se algum dia que não for honesto, eu não quero. Entendeu? Nunca pedi ninguém nada. Quem tiver... Né, que aqui pode deixar o um comentário aí, ó, você me pediu isso, você me pediu aquilo, ah, foi isso, foi aquilo, nunca pedi. Houve pessoas que já bateu no meu ombro pra me pedir aí, ah, vamos pedir, faz uma vaquinha, vamos fazer aquilo, eu falei, não quero nada de ninguém, não por orgulho, mas se algum dia eu precisar, com certeza, né, a gente não sabe do dia de amanhã, mas por enquanto, muito obrigado, família, só de vocês me assistirem, só de vocês estar aqui, já é a maior riqueza que eu tenho, entendeu? Tenho vídeos... Você pode ter certeza que faço vídeos para guardar minha história e tá tudo registrado. Fica com Deus. Aquele abraço, família. Que Deus abençoe o dia de cada um. Mais uma vez, nosso amigo querido Ibope. Tá aí o Ibope. Tá aí a você que quer também. Pode deixar seu comentário aí. Que só fortalece a gente aí da família aí. Tamo junto. Bora almoçar? Chegou a hora do almoço. Vamos pegar aquele rango. Esperar minha carroceria sair. Colocar ela em cima da nave. E sair transportando o progresso do país. De norte a sul, de leste a oeste. É o que eu mais quero. É o que mais o cabelo da cabeça cai. Que é de ansiedade. Remédio para dormir a gente toma. A gente faz tudo para ansiedade. Porque tá muito chato já. 7 meses sem poder transportar do jeito que eu gosto. Tudo de bom. Fala, galera. Aí, ó. Tamo aí com o nosso amigo Wagner. O homem aí que vende camponesa. Um abraço pra toda a galera da camponesa aí, ó. Tamo junto. Ah lá, e veio com o boné da homenagem, né? Fazer homenagem. Comprou o boné lá da Scanvol, né? O boné, ó, edição Carlinhos 262.
O Diegão autografou, né? E aí? E o Carlinhos também autografou também, que ele pediu. Eu tenho que autografar, tá guardado aí. Obrigado aí por fazer parte também da nossa família, nos acompanhar. Eu que agradeço pela atenção. Um abraço pra todo mundo aí. Quer mandar um abraço pra alguém? Mandar um abraço pra minha esposa lá, Adriana. Adriana, um abraço aí pra você também. Assiste o Carlinhos lá na televisão? Assiste. Você atrapalha a novela, né? Atrapalha a novela. Tem Cristel que xinga, fala, Carlinhos, os caras, eu quero ver a novela, meu marido só quer ver o seu canal. Fico feliz com tudo isso aí. Obrigado aí pela atenção, viu, Carlinhos? Tamo junto, meu amigo. Não só a você, mas a todos aí que me acompanham. Pode vir, se a gente estiver deitado no caminhão, bate, chama. Aonde eu estiver, é uma satisfação encontrar vocês aí. Tamo junto. Obrigadão, meu amigo. Gostou do caminhão? Show de bola. Já tirou uma fotona. Agora falta fazer uma carrada, né? Vai ter que fazer uma carrada. Tamo junto. Seu irmão lá, caminhoneiro também, como é que ele chama? É Rodrigo. Ô, Rodrigo, um abraço aí pra você, Rodrigo. Chofé moral também. Chofé moral também. Tamo com amigo aí, que é Ria de Tomate, né? Ria de Tomate. O homem é chofé de 40 janelinhas. Vamos mandar um abraço aí pra galera dos Cometa aí. Aí, galera. A galera da pressão. Cometa também é pressão, hein? É isso aí, cara. Tem horário pra fazer Tem também. Tem horário pra fazer também. Tamo junto. Aí. Falou, galera, valeu, galera da Cometa aí. Um abraço pra todos os chofés aí de 40 janelinhas que acompanham também. Valeu. Satisfação conhecer o amigo aí. Satisfação minha aqui, cara. Gente boa pra caramba aqui, velho. E aí, um abraço aí pra essa galera de Poço de Caldas aí. Tamo junto.